Os caras, eles são Smurfs, velho. Nós caímos na armadilha. Tudo Smurf agora. Smurf o Holy Rocks e o Feijão não são Smurf, aí que tá, velho. Claro que são, velho. Não são, mano. Sim, mano, os caras jogam pra caralho. Liga 1. Dentro da liga ainda. Dentro da liga ainda. Tomei da smoke. Tem um liga. É ele tá esmocado. Eu não acho que valeria a pena voltar pra B, velho. Porque o fundo tá dominado. O fundo tá dominado, velho. No fundo? O fundo é amigo, caralho. Não, exportou lá no fundo, mano. Tendo na smoke, tendo na smoke. Paulo, vou plantar pro fundo. Eu acho que tem eu tô morto já, velho. Liga 1. Liga 1. Um. Parece que vão guardar. Apertar o cara passando lá, ó, Paulo. Ele está going to explode. Meu se Deus matou, Bilu. Bilu se matou, velho. E o outro também. Meu chapéu, mano. Começamos bem já. Dropa o macaco aqui, acho que eu não vou ficar sem bomba. Não mereço isso. Falei, mano. Feijão, velho. Feijão. O cara é um clã lá, mano. Vocês não viram. Safadinho. Ah, eu não vi aqui, mano. Cara, tem que fazer de novo, mano. Tem que fazer. Pode ter carta de sanduíche. Vamos marcar embaixo, Paulo. Ah! Perdi o botão errado. Aí estamos jogando com o cara. Smokei, velho. Bora aqui, o cara sempre ficando lá embaixo, vagando embaixo. Bomba aí, ó. Traz o bomba. Tá também lá do óleo, óleo. Tá no óleo. Campa. Nossa, todo mundo bomba. Caralho, mano, o que que tá pulando meu scroll, velho? Posso matar de novo? É rampa aí, óleo. Mano, é o nego meteu o fake em nós, velho. Rampa. Vai se fuder, pode fusar, eu não vou aparecer não. Eu não tenho defuse, velho. Ganhou já. Mano, o cara me enganou, velho. Porque ele falou que tinha um defuse. E é impossível, na hora que ele falou. Não, mas, não, para. Quando o cara me matou, ele tava óleo. Não, mas tudo bem. Que passou, velho. Não, tudo bem. Mas é que assim, ó, o cara falou que tem um dentro do bombe. Aí eu falar tem um no óleo. E era o mesmo cara, entendeu? O cara do óleo é o cara que veio da liga ali. Pois é, mano. E aí eu falei, não, então é impossível ter cara costa, velho. Tem um cara no bombe e um no óleo? Impossível. Mas matou um em cima ainda, né? Não, eu matei embaixo. Tem bombeiro, ó. Quer cair? Tem um bombeiro. Já fiz, velho. Mas deixei o rapaz no machucadinho, Bilu. Ficou machucadinho. Smoke.
Na frente da liga, do lado, em cima do vagão. Se subir, pega ele lá. Calma. Tem um bomb, mano. Tão no meio do bomb. Pegou. O cara tentou me dar choquinho, velho. Aí de respeito. Ligão. Vem lá, né? Entrei, nada nenhum. Aonde? Tem em cima. Cara, não vi, ele tava em cima, mano. Acho que ele tava no carretel. Era esse? Era. Acho que ele tava no carretel, mano. Ah, velho. Miado. Liga. Morto. Liga, miado. Faz dois juntos, velho. Vai, deixa o feijão aí, né? Tá por aí, velho. Bora, feijão. Mano, vai dar merda isso aqui, véi. Sobe com feijão, ué. Nossa, mas já tá morto, velho. Tá vendo? Mas nada. Liberou os dois. Vou tomar flop. Aí, pô. Banguei, carcaça. Ai. Olé. Não. Mano, ficou muito miado, velho. Se eu tivesse bala, eu tinha ganho, cara. Deus, mano, eu tô... Fundo. Tá dentro da liga. Já matou o fundo. É dois. Bombeiro? Medo do bombeiro, hein. Tem bomba. É o liga alvo, não é? Bombeiro, Paulo. Bombeiro. Correu. Miado, 10 vida, bombeiro, velho. Joga na C4. Mano, eu não sei o que aconteceu, velho, mas eu tomei, acho que foi um tiro varado ali na ligação ainda, mano. Eu fiquei com 30 de vida do nada, velho. Faz uma bang aí. Eu nem bang tem mais. Vem embaixo pra mim, hein, Paulo. Eu vou gravar lá em cima. Embaixo, Lu. Fechado bem, hein? Tem um fundo. Deu um. Peguei a lançada do fundo. Por dentro da C4, Lu. Mais um fundo. Tá. Tá vendo? Liga pra ver ele, vem. Liga. Tão bom, tão bom. Ah, não. Meu cara. Ah, ferrou, velho. Ah! Eu não tenho como ganhar isso aqui, velho. Tão sem defuse.
Não! Mano do céu, velho. Meu Deus, velho. Nem onde o feijão tava mirando e nem onde o outro tava mirando. Eu sei que o cara surgiu do culpado, do nada. Terminei. É, ele foi pelo meio dos trem ali, porque só isso que eu falo pra você, velho. Mano, esse alvo foi com 19 de vida, cara. O que deu o tiro na cabeça de USP aí. Se eu soubesse, eu nem tinha plantado, velho. Tinha dado. Putz, velho. Qualquer coisa, tirem a cara que eu vou fazer uma bomba no meio do bombe, velho. Pega o BC. Tá bom. Peguei o BC, mano. Tá bombeiro. Então, bombeiro, bombeiro. Olha a bala que eu tomo, mano. O cara já tá dando bomba, velho. Feijão, você tá mirando, feijão. Ah, cala a boca, mano. Pelo amor de Deus, velho. O cara tá, ele tava do lado do trem azul. Ai, ai, velho. Tem fumo. Bombeiro. Tem um fumo. Peguei o bombeiro. Mais um bombeiro, acho que vai entrar bem. Não coube. Passou vazio já, hein? Fake por enquanto, viu? Volta. Voltou o bombeiro. Vai, abre, Luan. Ah, vamos jogar arriscado com 30 de vida, velho. Agora esbocaram de novo, agora pode ser que seja aqui mesmo, velho. Pode ter entrado. Tá dois cima, em tá cima. Cima. Tá cima. Tô miado. Tô mirando em cima, queixo. Vai rotacionar, mano. Vou pegar a cara do Bilu, velho. Dei um piquezinho ali em cima, não tinha ninguém. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá aqui, comigo, comigo. É o feeling de não ir pela liga, né, velho? O cara tá dentro da liga me esperando, mano. Safado. Saiu já? Saiu. Esse é meu. Throwing smoke. Vou jogar um bait pra você, Paulo, aqui. Tá pegando. Pode deixar, pode entrar. Você tem que entrar. Meio um. Liga. Tá liga ainda? Meio liga, meio liga. O último miado tava na liga. É o último. Porra. Só um ponto. Fundo. Vem que ele é arrastado, filho da puta. Tentando salvar. Tem fundo, bro. Ó, ó o cara vindo. Fire in the hole. Flashbang. Tá na direita, tá na direita. Aí eu vou. Não, vai aparecer. Nossa. Eu não tô vendo, velho. Vai morrer, velho. Meu Deus, quase morreu. Não, mas dele antes. Dele antes. Vai lá, vou bangar pra você lá pro direito. Não quero, velho. Vai lá, confia. Confia! Só tem um. Tinha um bombeiro. Não interessa, velho. Não quero perder arma. Ele tá por aí, lá. Deploying flashbang.
apontar, senão sair. Bombeiro. Tá dentro em cima da escada, bombeiro. Se o cara tá com a C4, ele corta bem, velho. Tá em cima, Paulo, nesse jogo. Bomb, tá? Meu Deus, velho. Plantando, não? Plantando em cima. Cima, traz a smoke. Meu chapéu, quase deu a do Saulo agora, velho. Ainda bem que eu matei antes, velho, porque um segundo depois eu tinha ficado cego e o cara tinha me matado. Quer matar nada. Você fez a do Saulo, mano. Não me diga que não. Dois pra B, como que tinha dois pra B se tinha um fundo, cara? Porque eu não entendo a causa desses caras, velho. Não tem mais ninguém, velho. B mesmo. Dois no bomb, velho. Tá os dois já mesmo? Ah, tá os dois bomb. Tá bom. Não. De novo, vamos na calma aqui que eu tô entrando nas costas. Atrás do vermelho. Ali, tá no paredão. Onde que ele tá? Onde ali que ele tá? Onde que? Na tava indo reto, reto, reto. Tava foi pra aí, liga, reto. Sentido liga aí, ó. Atrás do vermelho, que vermelho, mano. A Alp é ali em cima do vagão no. Traz o bomb no próximo vagão depois. Isso aqui? Aham. Magma aqui da liga, velho. Smoke em cima, passou. Tava smoke cara em cima, velho. Tá bom, tá bom. Vai plantar, Bilu, vai plantar. Pega, Bilu. Pega. Ah, só foi escondido, mano. Paulo virou de lado, o cara saiu correndo, deu uma bala na cara do. Então, mano. Paulo ficou mirando. Trocou, pegou a Alp, virou de lado, o cara saiu correndo. Que é isso, cara? Que não dá pra entender. Dropa pro feijão, Bilu. Let's go earn our pay. Eu tô. Eu tive que fazer uma coisa e eu morri fazendo isso. Caralho, Paulo, tinha que se abrir pra esquerda comigo. Nós matava os dois. Como assim, mano? Comigo. Como é que eu vou abrir pra esquerda, velho? Do nada. Se eu vou molotov, eu sem você falar nada. Me fudi. Vocês estão tudo empolados. Olha que cara roxo, mano. Ele tá fazendo, velho. Olha o verde. São tudo embolados junto, velho. Bombeiro é dois. Na calma. No meio de... Ah, tinha dois, velho. Ô, oh, que demora pro Holy Rocks ver o cara, hein, queixo? Chapéu, meu. Ah, você tá vivo, achei que você tava morto. Holy Rocks, meia hora na tela do cara, velho, não matou o maluco em cima do trem, velho. Cara, tinha um que não parava de sambar do lado no fundo, lá no sambar. Tem um fundo segurando, tô segurando o fundo aqui. Eu vou smocar a C4, viu? Queixo, você tem que segurar essa... Não é smoke aí, mano. Queixo, segura o foco. Segura. Tô mirando embaixo. Os caras entrou no pelo, velho, sem nada. Eu avisei, ele foi bonitado. Deixa eu ver um drop. Dá pra marcar pra mim? Não.
Já foi, velho. Valeu. Ia dar famas pra ele, velho. Pega aí, pega. Pega. Não, não. Pega, pega. Dois, cansado, eu ia velho. Falar, Bilo, ficasse parado de, no bombe antigo ali, acho que era mais vantagem. Forçar, velho? Não, não precisa, velho. Compra normal no último. Azar, mano. Vem comigo, Bilo. Arma. Bora, vambora, vambora. B. Que isso, mano? Os caras entraram. Vida, boa, queixo. Cuidado, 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 cima. Eu tenho de polo. E eu tenho uma molotov, vamos ganhar, velho. Só... Azar. Pega o defuse atrás, pegou. Olha. Meu. Tem muito azar, mano. Ah, mas também trabalhar, que... sei lá, velho. Tá miado, velho. O cara de USP não conseguiu matar, velho. Deixei menos 70 o cara, velho. Nossa, pegão, velho. Ah, vem. Esse cara do fundo, um deles tá miado. Não é esse. Três fundos, velho. Caralho, velho. É isso, mano. Ah, bombeira. Ah, mano. Bilu pega três caras de costas e não acerta um tiro, velho. É a fama, velho. Meu Deus, cara. Acontece, acontece. É a melhor família. Até aí, agora vai ficar no shield. Tá, qual a chance desse cara ganhar esse 1x3, velho? Zero. Morreu. Uma badelada. Agora morreu. Ele não olha pros lados, velho. Ele não olha pros lados. Só isso. Bombeiro. Laying down smoke. Boa, tem mais um. Ah, já era. Primeiro bombeiro. Só que era bombeiro. Laying down smoke. Era bombeiro. Eu já matei o fundo, velho. Sim, mas eu conferi. Ah, olha o fundo, caralho. Quatro aqui na base. Vamos ficar tão bombeiro, velho. Aonde tá na base do drone, né? Vem aqui na frente da liga. Liga TR. Entra liga laranja. Tá com a C4, ó. Pegou a C4. O cara entrou ali e pegou a C4, mano. Vai plantar aí. Vai você primeiro, Bilu. Cara, como é que os caras entram ali e pegam a C4, velho? Ninguém tá olhando. Tá, ele devia estar parado ali. Tá abaixo, velho. Vai entrar B. Tem uma flash só, velho. Isso não tem bomba mais, velho. Caralho. Dando bomba. Boa. Ganhou. Meu caralho, velho. Feijão conseguiu fazer o nome dele agora, pelo menos. Ah, mas eu também tomei ali, velho. Matou. Não, mas tomou.
acertou a segunda bala, tava cagada, velho. Passou correndo, atirando. Passou mesmo, velho. Meio. O foda não foi não ter matado o cara dos vagão ali. Chamei uma puta atenção na área, eles falaram que ia entrar B, velho. Quando eu morri, tava todo mundo lá parado. Vai três fundos, mano. Aí, eu tava contigo ali na... Tenta ganhar o fundo. Matar o cara mano, que... Mano, meu deu, meu deu muito funcionando às vezes, velho. Morreu parado. Olha o perigo dele. Recua. Recua que eu tô gravado com você. Ninguém é aqui, Queixo. Ih, tá, Queixo. Entendi. Não. Fundo, fundo 1. Tá, mas não deu pro meu mesmo. Bombeiro antigo. Aqui, ó, fundo. Molotov, bombeiro. Tá sem liga, não? Não, tem amigo, não, bombeiro. É pra ir comigo. Fundo e liga. Meu Deus, o cara é te botou. Fundo e liga. Ninguém tá olhando liga. Eu tô olhando. Pau do céu. Valeu. O cara tava ligando o molotov, se eu não grito, velho. Meu Deus, velho. Pô, cara, mas não tinha ninguém, velho. Porque eu entrei em tudo, os caras estavam amontoados no fundo lá. Tinha ninguém. Entrei, primeiro cara que eu vi em cima do vagão me deu uma bala, velho. Tem, mas aqui é quando eu olhei, não tinha ninguém, velho. Tem ninguém. Tem ninguém lá. O Paulo que entendi, Queixo. Beleza. Tem ninguém. Ó. Não foi por isso que eu falei, eu entendi. Eu falei, entendi porque o Queixo tava entrando na liga pela Smoke. Eu entendi a jogada. Ele ia ir pra B pra plantar, mas daí ele voltou pra A. Daí eu quase morri pro cara que tava descendo o bombeiro, velho. Por isso que eu sabia que tinha um bombeiro, velho. Porque eu ouvi o cara, eu fui subir e ouvi o cara vindo na cavalada, velho. Mas dá o louco, velho. Era Baiter? É. Quase fez eu morrer ali no bombeiro, velho. Rapaz. Ah não, mas esse aqui é o jogo de ontem, velho. Ai, ai, cara. Esse Queixo, velho. Esse Queixo é engraçado, velho. Ó, velho. Cadê os pontos? Cheguei, né, time? Certeza que eu ganhei mais esse ponto que você, Paulo. Não, dessa vez não, velho. Dessa vez não bugou. Quando o meu não carregou ainda. Quando que eu ganhei, velho? Ganhou 8. Nossa, ganhei pra caralho, velho. Pela atuação, não, se eu tivesse ganhado 5, já tinha que aplaudir, velho. Esses level 13, 15, mano, são mais difíceis que os 20, velho. Mas é o que eu falo, é que eles não são esse level. Aí que tá, velho. Aí que tá, meu querido. E os 20 são 20 mesmo, mano. É que às vezes né? Se o cara joga contra o level 5 e ganha 15 pontos igual, velho, por que o cara vai jogar contra o level 20? Ele chega a 20 jogando contra o level 5, mano. Entendeu? Pra que você chegar a level 20 e pegar, tipo, um ponto infinito lá, velho, e depois começar a jogar contra os level 20, velho, pra nunca cair, velho. Estratégia, mano. Estratégia, velho. Estratégia, velho. Não, estratégia, velho. Ah, eu achei justo os pontinhos, velho. Achei justo, mano. Ganhei um pouquinho mais que o Queixo, mas eu também fiz dois clutch ali, velho.